Fala com a gente, Carol. Eu sou a Nath. E eu sou a Isa. E o que a gente veio fazer aqui hoje? Hoje a gente veio explicar pra vocês essa treta que tá rolando entre as T-Shires, o fandom do CLC, e as Wanteds, o fandom do X1. CLC é um grupo que, tipo assim, a gente adora. Uhum. E elas são da Cube, a gente sabe que ela é uma empresa muito péssima. Merda. Então eu acho assim, as meninas do CLC enfrentaram muitas dificuldades pra chegar até onde elas estão hoje. Tipo, o que acontece? A gente tem um vídeo falando sobre Red Velvet. Sobre por que Red Velvet tem o melhor conceito do K-pop. E muitas pessoas que viram o vídeo falaram sobre CLC. Vou explicar por quê. CLC caminha por ambos conceitos. Elas fazem muito conceito, às vezes cute e girl crush, de maneira maravilhosa. Uhum. Só que não é tão bem abraçado pelos fãs de K-pop como as meninas do Red Velvet. E um dos motivos que a gente crê que isso seja o motivo é que o Red Velvet já foi meio que desenhado para ser assim. E toda carreira do CLC, apesar de delas fazerem músicas maravilhosas, soa muito mais como um má gerenciamento. Tipo, a Cube não sabia direito que grupo que ela queria produzir, uhum, do que tipo uma coisa que tipo já era traçada. Tipo, não, elas vão permear vários conceitos e vai ser foda. Então eu acho que é por isso, sabe? Não é desmerecendo as meninas são incríveis. Elas deveriam ter o apoio dos fãs, como o Red Velvet tem nessa coisa de tipo, uhum, de fazer vários conceitos, ser plural. Exato. Mas querendo ou não, por causa da má administração da Cube, eu acho que sempre resignou como algo... Exatamente. Tudo é culpa da empresa, né? E sempre. Não, então elas demoraram um tempinho pra, tipo assim, se encontrar. Então acho que depois do relançamento de Hop Goblin, exatamente, que foi o primeiro grande hit internacional do CLC, todo mundo começou a prestar atenção em quem que era a CLC, meu Deus, esse grupo. Então, tipo, ali a carreira delas começou a crescer mesmo, de uhum, verdade. Yes. Exatamente, elas começaram a lançar vários, elas lançaram Black Dress. E foi uma crescida, sabe? Só que aquela coisa, eu acho que como a gente vive num mundo onde números são muito importantes, as empresas querem números, as empresas querem wins. Uhum, tipo, porque todo mundo que é K-popper sabe que win é uma das coisas mais importantes pra um grupo. O grupo quer ganhar um win. O primeiro win de um grupo, ele sempre chora, é sempre muito emocionante. É um divisor de águas na carreira de qualquer artista, uhum, né, do K-pop. E a gente sabe que a Creep tá investindo em CLC porque viu que essas meninas têm muito potencial e os fãs estão amando elas. Tanto que esse ano elas tiveram muito comeback, todos incríveis, maravilhosos. Depois de novo, elas tiveram 2 wins. E agora elas fizeram um comeback recente com Devil. Muito bom, incrível. Incrível. Sensacional. Incrível. Nossa, que comeback. Sim. Só que tem um problema. Elas lançaram esse comeback no mesmo tempo do debut do X1. Se você não conhece X1, foi o grupo que debutou do Produce 101. Que a gente fez o recap de todos os episódios, a gente fez react do MV de debut, é o nosso grupo Root. A gente tem guide dele, se você não conhece o grupo. Só que a gente tá se mantendo muito imparcial aqui, muito a gente imparcial. Quer dar notícias. Uhum. Sim, a gente é do fandom de X1 pra caramba, eles são nosso grupo, tipo, novo grupo dessa geração Ultimate da nossa vida, com certeza. Com certeza. Eu entendo o motivo dos fãs de CLC terem essa apreensão, porque CLC já voltou, tipo, numa época aí, competindo com o Seventeen, na época de Home e tal, o Seventeen tava levando todos os wins. Elas entravam na disputa, sendo aquelas finalistas dos music shows, só que não conseguiam ganhar. Aí o fandom acredita que só porque elas tiveram 2 wins com o No, a Cube tá investindo pesado nelas. Só que agora elas deram aquela falta de sorte, entre aspas, de debutar junto, tipo, um novo single. Junto com o debut do X1, e X1 já levou assim, tá varrendo todos os wins pra eles. Acho que agora tá no 7º ou 8º win. Exatamente. Somente. Então assim, e aí os fãs ficam muito apreensivos, tipo, pô, elas não tiveram win, será que a Cube vai deixá-las de lado de novo por conta disso? Uhum. Será que tem disband? Cara, aí a gente tem várias coisas que estão erradíssimas quanto a essa situação. Primeiro, a gente vê muito dos lados das T-Shires um pouquinho mais radioativas que, ai, parem de votar no X1, parem de dar win pra eles já levaram demais. Cara, primeiro, como que você pede pra um fandom parar de apoiar o fave deles? Isso é irreal. Isso é irreal. Os fandom não vai apoiar o fave. Isso não tem... Isso não, não tem como lógica. Isso. Isso não tem lógica. Outra coisa que eles falaram assim... Ah, eles estão ganhando win só porque eles são favoritinhos da Mnet. Que eles são, tipo, né, um grupo da... Cara, vamos lá. Se vocês estão acompanhando alguma coisa de notícia sul-coreana, não é só Produce. Todos os reality shows que já fizeram algum grupo estão sendo investigados por fraude. Porque, aparentemente, pela primeira vez na história, eles acordaram que todas as empresas são fraudulentas dentro da Coreia. Oh, meu Deus, que novidade, eu não sabia. Óbvio que teve fraude. Mas, assim, você acha que a Mnet, sendo investigada por um tanto de fraude, ia fazer mais fraudes? Na frente dos olhares da polícia, de tudo?
E não é só isso, por tudo que o X1 tá passando, eles foram boicotados de um tanto de com contrato publicitário. O Johan tá doente, é o centro, ele tá tipo... Ele tá sentado, ele tá fazendo todas as apresentações sentado. Então, cara, assim, tipo assim, eles estão passando por momentos maravilhosos, graças a Deus, o debut foi um sucesso. Eles são... Eu acho que as pessoas que não queriam certas pessoas no grupo já deitaram pro grupo, já aclamaram, já, tipo assim, se convenceram que o grupo é fantástico, tinha que ser essa lineup mesmo. Só que, cara, eles estão passando por adversidades impressionantes, imensas pra um grupo rookie que tem, sabe, saído de um produto. É o grupo que mais sofreu já em, né, no debut. Você acha que a Berminete ia ficar dando ruim pros meninos, sendo que elas estão sob investigação policial? Gente, isso não faz sentido. Não faz sentido pra gente. Não faz sentido. Mas a gente não vai ficar só jogando não. Hate nesse povo. Tem também as mães falando que, tipo... Ai, vocês só tão radioativas, foi a pena do Celso, porque vocês sabem que se elas não ganharem um, elas vão dar desband. Então, tipo assim, tem o Onets também, que estão assim, realmente radioativas pra cima das T-Sires. Tipo assim... Falo, tocando num ponto. Uma ferida e tal. Porque elas demoraram muito pra conseguir, tipo, fazer realmente o sucesso que a Cube tava esperando. Então, assim, eles acham que eles estão jogando pro fandom que se esse sucesso não continuar desse jeito, vai ter desband. Cara, isso não existe. Celci. E outro, Celci tá numa crescida, cara. Se elas não deram entre elas, se a Cube não cagou pra elas igual cagaram pra Pristin. Sabe? No começo, quando elas ainda estavam, tipo, pegando um pezinho na indústria. Nem agora que as meninas estão numa crescida maravilhosa, que todo o comeback delas tá dando um retorno muito maior, que o fandom delas internacional tá expandido, que o nome delas dentro da Coreia tá crescendo, que elas vão dar, tipo, desband. Não é... Não tem lógica também. A Cube é burra, mas a Cube não é tão burra assim, gente. Calma, ela não é esse ponto também, não. Entendeu? Você acha que ela vai abandonar a CLC numa crescida que tá? Não agora vai. Que finalmente a CLC tá chegando num patamar que a Cube tava esperando, não é tá agora... Tá se consolidando na indústria do K-pop, realmente. Não vai. Então não faz vai, sentido calma. Nenhuma colocação. Tia Chais, calma. Não vai ter disband de CLC. Fiquem tranquilos. Calma. Elas estão fazendo pleno sucesso, mesmo não tendo ganhado um win com o Devil. Elas estão... Gente, elas estão crescendo. Só crescendo. Sim. Só crescendo. E eu acho que é trabalho das pessoas apoiarem. Porque eu tava vendo um vídeo da Sorn e me deixou muito triste. Ela falando que ela não queria, tipo, que ela tava com medo de fazer esse conceito. Porque ela sabia que esse conceito não é tão bem aceito. E eu acho que é a hora do fandom mostrar que esse conceito é tão bem aceito como tudo. Exato. Porque Devil não charteou da forma que eu acho que deveria ter chateado dentro da Coreia, sim. E pra mim foi tipo o melhor comeback delas esse ano, na minha opinião. Eu também foi acho. Tudo que Celci fez até agora, unindo todos os conceitos que Celci permeia e é forte. Uma coisa só. Foi colorido, foi color pop, foi tem um pouquinho daquela parte Girl Crush delas, sabe? Tem aquele rap maravilhoso que só a Yeon sabe fazer. Uhum. As meninas estão maravilhosas, tá na era que todas estão incríveis. Então, tipo assim, cara. Não faz sentido nem as T-Stars colocarem a culpa no X1, que tá sofrendo tanta coisa, nem tipo as Onyx falarem que a CLC vai dar desband, por isso que elas estão radioativas. Isso não existe. Vamos apoiar porque são dois grupos maravilhosos, entendeu? Não tem por que se desmerecer um grupo só porque ele tá competindo com outro grupo. Não faz sentido pra gente. Só os dois, cara. Então é isso, gente. Vamos apoiar esses dois grupos maravilhosos que a gente adora, que são perfeitos e que fizeram comebacks digníssimos, entendeu? Então é isso, gente. Se inscreve no canal, dá like nesse vídeo, vai falar com a gente no Instagram e no Twitter. Sim. Exato. É isso, eu retudo sempre. Então é isso, gente. Um beijo. Um beijo, anão.